Ah, meu, é um tanque, cara. Olha lá. Ah, meu, ele vai me achar. O tanque tá vindo na minha direção. Tem cinco na área, velho. Literalmente a maior parte do time tá aí. Meu, tem um tanque do meu lado, Deles, aqui né, no no posto de caso. combustível. Puta, eu tenho que aprender, eu tenho que começar a ter bazuca. Porque olha aí, ó, toda vez tem um tanque que dá pra destruir. Aí pega o quadriciclo e baixa de leve, que ele sai voando. Ainda bem. Aí ele viu. Não, se Como você que ele for pode me devagarzinho, enxergar? Eu tô, não ó, eu vai tô te matar, não. escondido, deitado. Eu tô Vai dar um escondido, dano, mas não vai deitado. Como que matar, ele não. me enxerga? Se for vermelho, ele tem olho de Deus. Aí não tá. Nem explica, não quer explicar, não. Tá silenciado, Gudert?